Vai lá. Libera para o ele fica contra o animal guerreiro para lá dentro da sua cela. Na janela contra o animal Xodó. Vamos mexer. Libera aí, autorizou o Jabatiro. A panela vai embaixo da do Mojé. O seu produto vivo já entrega no novo Cajazeira. Agradece a fúria, a Múcia, passa a volta, cordola, já fora vindo o cabelo do Goiás. Aí levando até as faixas retangulares, cai na capa, solta a potência, o boi desequilibra e cai. Geral da dupla. Aí vem novo o Cajazeira que volta, Natanael, que calça, vem aqui da fazenda, Pitombeira já autorizou. Aí o boi pega, vai correr, Natanael, vai lá, Major. Pega na direita, deixa passar agora a posição legal. Eita, presente. Lá vai boi. Aí já desce do trabalho embaixo, a cabo do boi já buscou, passou a volta, controla. Trabalho perfeito, vai levando até as faixas, vai novo Cajazeiras. É, equipe do Parambu levou, carregou, vou dizer que lembra, Holly Guy. Aí já o passando, aberto o já partiu, desce o aparelho, Natanael, vem a cabo do boi, entrega novo. Fazendo a pitombeira, vai marcar no próximo final de semana aí. Com 5 vagas de 700, empagada na sexta, vai com a terceira rodada. Leva, carrega o boi de sempre, lembra e cai. Olha lá, onde vem o próximo, vai do páreo 22 até a 30 na categoria aberta. E da 31 a 40 na categoria. As grandes, vai lá, levanta, escorrer, deixa passar. Bora esteira. Por trás, desce não, vai lá. Vamos aí. Natanael, deixa correr. Foi na posição, faz o Natanael, acabou embaixo, vai na casa do boi, já entrega novo, Cajazeira, vai fazendo a fita, vem descendo. É o equipe do Parambu, vai montando mal, o guerreiro bala. É a 18, já fora, vindo do Goiás, da 20. Chega pra cá, o boi dizer que lembra, rola e cai. Aí, a equipe já fez.